Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, trazendo mais um vídeo aqui de novidades do Free Fire. E eu acho que você já deve ter visto aí, né, que o Free Fire hoje, pela parte da manhã, lançou aí um novo desenho, né, pra você fazer um desenho e ganhar famas, cara. E eu ainda não tentei ainda, mano, eu só vi a notícia lá nos sites, no Free Fire News, falando sobre isso. Li algo parecido, mas ainda não tentei aqui na minha conta. Então eu vou abrir agora a minha conta aqui e vou tentar fazer o desenho, mano. Será que eu vou conseguir? Eu não sei, cara, porque eu vou gravar esse vídeo na íntegra, inteiro aí, sem corte, sem nada, e trazer aqui pra vocês. Porque eu já vi, já dei lendo aí umas dicas e tal de como fazer o desenho da famas, né? Então vamos ver se a gente consegue fazer aqui, ó, tá vendo aqui mais ou menos como que ele é, né? Assim, tudo isso você tem que fazer em um risco só. Claro que é meio difícil, né? Eu vi umas pessoas que fizeram o nome escrito famas, né? Mas eu vou tentar desenhar famas realmente, né? Então a gente vê aqui que ela vem assim reta e sobe aqui a parte da mão, desce pra cá o cabo, aqui o apoio e aqui realmente que o cabo aqui. Aqui é o pente, né, dela. Aqui o cabo onde segura ela e tarará. Vamos ver, velho. Vou tentar, vamos ver se eu consigo e se vai funcionar realmente conseguir pegar ela. Então vou clicar aqui em criar já. E vamos abrir aqui e vamos ver se a gente consegue, beleza? Então vamos lá, estamos abrindo aqui, aí montando a famas, né? O primeiro giro é gratuito, ou seja, todo dia você vai ter um giro grátis. Vamos clicar aqui, vamos ver aqui, ó. O período do evento é de 18 de julho a 24 de julho, então a gente tem aí praticamente uma semana, né? É mais ou menos uma semana, exatamente, são 7 dias mais ou menos aí. Uma semana para você tentar fazer esse desenho, tá? O jogador deve completar o desenho em um traço, os itens reivindicados serão colocados no cofre, os itens exclusivos. Mano, eu sempre achei que esses desenhos são mó furadas, são fraude. Porque aquele outro desenho lá do coelho, você lembra que tinha gente que fazia só um pontinho e ganhou o coelho, né? Eu não consegui ganhar, eu girei aquilo ali muitas vezes, coloquei diamante, tentei e até ontem não consegui. Porque hoje pode ser que eles coloquem de novo e eu consiga fazer, mas não consegui. Eu acredito que a fama vai ser a mesma coisa, cara. Isso aqui é muito de quem quase não recarrega diamante, é os que conseguem. Porque realmente quem recarrega diamante é mais difícil, porque o objetivo do jogo aqui é fazer com que você gaste diamantes, né? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então se você recarregar 100 vezes, 100 diamantes aqui, você vai poder fazer o desenho 5 vezes, né? Então, quando eles veem o seu histórico, você recarrega diamante, meu filho, eles vão dificultar isso aqui e não vão conseguir, você não vai conseguir fazer. Você pode fazer o desenho mais perfeito que for do mundo aqui, você não vai conseguir fazer, você não vai conseguir ganhar ela. Simples assim, mano. Aceita que dói menos. Caralho, cuzão! Vamos lá, vou tentar fazer aqui o meu desenho aqui da famas. Aqui assim, aqui aquela parte de apoio dela. Aqui eu desço pra cá e aqui eu faço meio que o cabo dela aqui, ó, assim. Aí aqui vem a parte do pente. Aí vem pra cá, aí aqui o apoio da mão aqui, aí vem pra cá assim, aí ela tem aquela descidinha aqui, e aqui ela finaliza o cano dela, certo? Agora eu ainda vou fazer aqui o contorno aqui, ó, que ela faz isso aqui, né? Senão não é a famas. Vou pegar o mesmo traço, vou trazer pra cá, aqui, porque bem aqui nessa parte de baixo aqui tem um gatilho, mano. E eu não vou esquecer ele não, aqui, ó, pronto, aí o gatilho. É, ficou parecido, ficou não? O cara é foda, patroa. Vamos ver o que que deu. Quer apostar com o boivinho ouro? O que que deu? O que que deu? Eu ganhei ela? Ah! Tá de brincadeira! Mas o que é isso que está aparecendo aqui no meu computador? Eu não acredito nisso. O que é isso? Não é mentira. Não, tá me trolando, tá me trolando. Só pode. Isso aqui vai girar? Não, é isso mesmo. Caraca, mano, acho que eu ganhei. Ah, tá de brincadeira, Garena. Só porque eu falei mal. Vamos ver se ganhei mesmo. Vamos ver lá. Diz que vai direto pro cofre. Cara, não tô acreditando não, mano. Cadê? Coleção? Ah, mas acho que é por 3 dias. Quando ver se é temporária, mano. É temporária, quer ver? Eu nem vi lá direito. Vamos ver se ganhei mesmo. Cadê? Famas, Scar, PSS, MP40, Panela, SKS, Famas. Aí, é temporária, 2 dias só, 3 dias, né? Mas valeu, velho, então ganhar aí, maluco! Consegui, mano! Comenta aí se você já conseguiu pegar ela também, mano, olha só, cara, é muito da hora. Deixa eu ver, tem aqui jeito de ver, aqui que vê ela. Cara, é bonitinha essa aqui, hein? Pena que foi só por 3 dias, velho, mas vocês viram, cara? Tu é louco, mano, consegui pegar ela, não acredito. Comenta aí se vocês conseguiram também, beleza? É isso aí, galera, o vídeo era esse aí, eu ia falar que eu tava com o texto todo preparado aqui pra falar mal pra caramba da Garena, porque não tava conseguindo, que eu já tava lá, e tá aí, consegui a porcaria, mano, nossa senhora,
Comenta aí, velho. Comenta aí, curte o vídeo, compartilha. Se não for inscrito, se inscreve aí pra acompanhar as notícias do mundo do Free Fire aqui no nosso canal, beleza? Eu sou Marcela Pontes, fiquem todos com Deus. Fui!